O local vai acolher durante o dia pessoas acima de 60 anos, enquanto os parentes ou responsáveis estejam em horário de trabalho. O Centro Dia do Idoso será um ambiente para pessoas em estado de vulnerabilidade social e que necessitem de reabilitação. As pessoas da cidade de Anápolis, elas poderão procurar aí a Secretaria da Integração Social, fazer os seus cadastros, e aqueles que tiverem um idoso em casa e que quiserem ir trabalhar, eles vão poder deixar aqui no Centro Dia do Idoso Vilma Rodrigues essas pessoas 8 horas da manhã, buscar às 6 horas da tarde, de tal forma que os jovens poderão trabalhar e a prefeitura estará cuidando dos idosos, mantendo o vínculo. Esse tipo de ambiente está previsto na Política Nacional do Idoso e no Estatuto do Idoso, como uma modalidade de atendimento não caracterizado como asilo. Aqui, o idoso que é dependente ou que possua algum tipo de deficiência vai receber assistência médica e também atendimento multiprofissional.